buracão ali, mano. Oh, deixa eu ver. You're back. Com medo? Seu frango. E a missão, ó, é pra cá, ó, tá vendo? Então, vamos usar o transporte, beleza? Só alegria. Só alegria, brother! Eita, pela! Cara, coisa pra cá, assiste. Vamos pra cá. Daqui direto pra cá, beleza? Ou vamos pra cá, ó. Vem fazendo tudo aqui. Melhor, né? Hurry up and fix the car. Understood. Be wary of mines and cabooses hidden in this region. Stay put. Yes, I will protect your sake. But don't be long, please. The wind, the gusseling, wait in the house of the car. The cam and the U-turn, blessed it be.
claro, né? Os caras nessas rojões, mas em janeiro, velho. Mentira! E aí, ele quebrou. Ele quebrou meu carro. E aí, o que a gente faz, galera? Você viu que doideira? Vou até ficar aqui, não falar nada. Olha, ele arrumou no carro, velho, você é louco? Tipo assim, eu freiei, só que o nosso freio não é o melhor. Quando eu freiei, ele foi continuando indo pra frente e aí morreu. Desculpa, galera. É burrice nossa mesmo, tá? Desculpa, de verdade. Sneak shot, got his gun hunters! Keep an eye out. No surprises. Três, uma relíquia, quatro signos, oito sucata. Nada, né? Hey!
my face! Those things I bawled. Dreaming about killing. Straight!
Então pode. So many things we'll never see again. Trust. And great trees, plenty of food, security. Joy.
Agora sim, galera. Bom, galera, voltando por aqui. A gente vê no próximo vídeo. Obrigadão por estar comigo até agora nos acompanhando. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam aí para ajudar o canal a crescer. Isso depende muito de vocês. E já se inscrevam aí. Se quiser, comentem. Tamo junto. É nóis. Partiu! Keep an eye on the car. Yes, I will protect her safe. But don't be long, please. Agora sim, um abraço. Valeu, até o próximo vídeo.